BMW. Pense numa joia. Acabou de sofrer intervenção em pintura. Olha aí, ó. Essa é uma X6. Será que anda um bichinho desse? Vai ligar agora. E esse barulho aqui do carro é automático, tá, pessoal? Olha aí, ó. Acho que dá para andar um pouquinho. Até o logotipo X6 no banco acende. O painel acende. Carro pronto aí já para entrega para o cliente. Ano dele 2009. Que máquina, hein?